Fala aí, pessoal do canal, tudo bem? Everton aqui. Trabalho com gesso aí, obra seco aí. Aqui eu fiz um forro FGA, forro de gesso aramado. Trabalho com estruturado também. Parede, decorações. Aqui eu vou te mostrar umas máquinas da Dewalt aqui. Dewalt, é a pronúncia, vocês que faz, mas é Dewalt. Beleza? E é o seguinte, aqui é o modelo das máquinas que eu comprei para mim trabalhar com gesso, entendeu? Obra seco. Essa daqui é uma parafusadeira drywall, bateria 20 volts. Essa daqui, se não me engano, é a bateria 4 amperes. Esse modelo da máquina é DCF 620. Uma máquina super boa, entendeu? Eu tô com ela aproximadamente aí uns 8 meses, mais ou menos aí. Ela tá meio suja aí por causa da sujeira mesmo do gesso, né? Essa daqui é uma máquina, tem uns riscos aí, porque a gente que trabalha em obra é complicado, né? Ela tem a função aqui, ó, do bico dela aqui, ela tem a função de regulagem aqui, ó. O parafuso, quando você vai entrar na chapa drywall, na chapa de gesso acartonada, você regula, você quer ele um pouco mais, a cava mais funda, rente com a placa e tipo ali a cabeça do parafuso aparecendo, né? Trava aí, você tira, só um momento, você tira aqui, entendeu? Coloca de novo, girando a trava ali, entendeu? Motor dela aí, não sei a pronúncia desse motor aí, Brushless, sei lá, motor. Esses motor dessas máquinas que está vindo agora da Dewalt aí é motor sem escova, né? Acho que é, se eu não me engano, se eu estou enganado, é rolamento aí. E essa bateria aqui, ó, essa de 4 amperes aqui, ela parafusa até 1.500 parafusos mais ou menos no forro drywall, né? Máquina super boa, leve, ela não pesa, acho que nem, sei lá, tô jogando aqui, nem 500 gramas, 600 gramas, não sei. A gente é acostumado a pegar peso. Encaixa perfeitamente na mão aqui, ó. Ela tem essa borda aqui, ó, encaixa perfeitamente na mão. Uma máquina super boa. Só que no Brasil é bem salgado essa maquininha aqui. Tem essa outra aqui que eu comprei, ó. Essa máquina aqui, ela é estilo uma tupia. Se é assim a pronúncia dela, ela aqui o modelo dela, ela é DCS 551 B3. Essa máquina aqui, ela é para você fazer corte no forro de gesso. Ela vai aqui, ó, tipo uma broca aqui em cima, aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem, vai tipo uma broquinha aqui em cima. Ela pode substituir essa broca aqui, ó. Você pode comprar a broca ali de 4 milímetros. A broca de 4 milímetros, ela cabe, ela tem esse suporte aqui de dentro aqui, ó, como se fosse uma presilha que você aperta aqui, ela aperta a broca, ela é tipo como se fosse ela, você vai apertando esse parafuso de fora, ela prende aqui. Ela pega acho que até broca 6 aqui, ó. Você pode comprar a broca normal, mas só que essas fresas aqui vem com ela, né? É uma máquina para fazer corte no forro, tipo que nem vai, quem vai colocar lâmpada, luz, fazer parede de gesso drywall, tem que cortar uns cantinhos, uma máquina super boa, entendeu? As baterias ainda, eu só tenho duas baterias e eu tô usando a mesma. Emborrachado aqui, ó. Boa de pegar e trabalhar com ela. Show de bola essa máquina aqui. Tem essa outra aqui da mesma linha dela aí. Entendeu? Essa máquina aqui, o modelo dela é DCF 887. Já deu umas pancadinhas aqui. Essa daqui é uma parafusadeira de impacto. Eu adquiri essa máquina aqui porque o que que acontece? A gente está fazendo forro de gesso, geralmente 80% dos forros de gesso tem que parafusar parafuso na laje, né? Então essa parafusadeira drywall aqui, ela, a função dela não é para isso, é só para parafusar o gesso mesmo, entendeu?
Essa máquina aqui é para fixar os parafusos na laje. Se tiver um parafuso mais ruim de parafusar, você pega essa maquininha aqui e parafusa com ela. Se você prestar atenção, ela tem três velocidades ali, ó. Ela tem a velocidade 1, a 2 e a 3 ali, ó. Viu? Bateria também, 20 volts. Pensa numa máquina forte, menina. Olha o tamanho dela perto da outra aí, ó. Pequenininha, mas é forte que só. Boa, boa, boa. E aqui tá um martelo, né? Aqui é o martelete. Ela tem o martelo, tem o martelete, tem a furadeira normal. O modelo dela é a DCH 263. Ela vem com essa função aqui, ó. Quando você pressiona, pressiona não. Essas máquinas que geralmente as pessoas que vão trabalhar com essas máquinas, esses martelos na laje ou fazer furo, eles querem pressionar a máquina no, na, tipo pressionar a máquina ali na parede ou na laje, quer furar com a força. Não, você não precisa, você só segura a máquina aqui, pressiona, ela trabalha sozinha. Você não precisa esforçar a máquina. E aí ela veio com esse sistema de mola aqui, aqui e aqui, ó. Ela veio com o sistema de mola. Quando você está parafusando, o impacto da máquina não passa aqui no teu braço, entendeu? E aí ela tem as mesmas função das outras, dos dois lados, entendeu? O gatilho dela, ó, ela tem lenta, rápido. Essa daqui é uma bateria, se eu não me engano, ela é 20 volts também, mas ela é 6 amperes. A bateria, ela é um pouco mais grossa do que aquela outra ali. Entendeu? Uma máquina super boa, cara. Eu tinha outra máquina dessa, bateria também, só que ela não tinha essa função, da mola aqui, ó, de impacto, entendeu? Para não vir o seu braço. Era normal, só que me roubaram ela na obra, entendeu? E umas máquinas super boas. E eu tinha feito um vídeo antigamente no canal, tá para trás aí. Eu tinha feito do nível da Bosch. Eu comprei o nível, eu tinha um nível DeWalt de duas linhas. Duas linhas só. O nível da Bosch, um nível super bom. Esse daqui é três linhas. Ele tem a linha do esquadro, como se fala, a parede, o nível, e aí ele tem o plumo ali, que são os guias. Tem dois guias ali, ó. Só que assim, cara, ó, para você ter ideia, o vidro aqui, ó, o vidro de proteção aqui da parte do nível lá dentro lá é muito fraco, cara. Ele quebrou aqui dentro, ó. Ele quebrou aqui dentro. Eu levo na caixa da moto, ele quebrou aqui dentro, ó. Esse é da linha vermelha. Esse é o nível da linha vermelha. Ele pega 15, se eu não me engano, isso aqui acho que é 15 metros que ele pega de distância. Nível super bom. Só que come uma pilha danado. Pensa num bicho que consome uma pilha, esse aqui, rapaz. Aí eu tô tentando adquirir outro quero adquirir outro aí da DeWalt aí. Outro nível da DeWalt. E é isso aí, pessoal. Essas são minhas máquinas que eu trabalho aí. Super boa. Essa máquina aqui tem aproximadamente uns 8 meses que eu comprei. Essa daqui tem uns 2 meses. Essas duas eu comprei junto. Tem uns dois, 3 meses. Essa daqui eu adquiri de novo, outra, tem mais ou menos uns 20 dias. Super recomendado. Bosch não é marca ruim, não. Super recomendado, profissional. Só deu esse probleminha aí, quebrou dentro da caixa isso aí, ó. Não coloquei nada escorado, mas tá bom, tá funcionando. É isso aí, pessoal. Tamo junto.